Gritos desesperados. Estouro. Meu filho, barulho de sirene da ambulância. Correria. Esse é o TBI, o treinamento básico introdutório do SAMU. O objetivo é capacitar candidatos aprovados nos concursos públicos quanto às técnicas e utilizações de equipamentos em diferentes cenários. A duração é de aproximadamente 2 horas. É uma cena real, a gente passa por situação realmente de estresse, né? A equipe, lógico, procura dar o melhor de si, né? Tentando simular, e a gente vê que a coisa não é fácil, não. Pressiona mesmo? Bastante, a adrenalina é muita. A simulação é bem realística. Os instrutores criam cenas para que os candidatos vivenciem o dia a dia dos socorristas do SAMU. Esta cena, por exemplo, é um acidente de trânsito com uma vítima fatal. Um atendimento multiprofissional, né, em um cenário com múltiplas vítimas. Então nós temos aqui colisão carro-carro, queda de moto, acidente com queda de altura, vítima em área em espaço confinado, áreas em alagamentos, temos também vítimas de traumas diversos. Isso tudo somando, né, nós fazemos um cenário aí mais próximo possível da realidade para que eles possam experimentar um pouco do que eles vão ver aí no dia a dia de trabalho. Segundo o coordenador do Núcleo de Educação Permanente do SAMU, a equipe chega a atender em Juiz de Fora cerca de 10 ocorrências por dia. Por isso, é preciso que os profissionais estejam preparados para qualquer situação estressante. A nossa intenção é preparar todos esses profissionais que vão assumir o serviço aqui no futuro o mais próximo possível da realidade que eles vão enfrentar no serviço. Então, seja o médico, o enfermeiro, o técnico, o contador, socorrista, nós queremos levá-los aos estresses máximos possíveis que eles vão visualizar no dia a dia do serviço. É uma boa triagem de perfil. É aqui que nós conseguimos descobrir o perfil do profissional que vai se adaptar bem à urgência e emergência pré-hospitalar, porque todos eles aqui saem da zona de conforto de seus consultórios, suas clínicas, né, dos hospitais, da área controlada que nós chamamos. E ficam aqui expostos a essas diversas adversidades. Estica o braço! Estica o braço! Bora, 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 levanta! Bora!